Eletricidade Timor-Leste, empresa pública Manufahi e a Fulan Janeiro, no fevereiro, Tinangné, recolhe receitas dólares americanos rijuntolo no Loracen. Segunda-feira, né, ba RTTL CF Unidade Eletricidade Timor-Leste, empresa pública, município Manufahi, Júlio Paixeco Pinheiro Hateten. Total receitas na Eletricidade Timor-Leste, empresa público Manufahi, recolhe e refulan janeiro, no fevereiro, tinané, hamutu dólar americano rihun tolunolu resin. No receitas hirakne, recolhe husi instalação fom, pagamento convencional no selutan. Baia município Manufahi, Rahusi janeiro até Loronida Ohi, quando baia nova ligação o convencional o Spagonian e taia 30.266 como na 0.700. Dener sedici di tatama ia 2023 nya Rahusi de 2 de janeiro até data de Ohi. Ne am avut 37.266. Projeto instalação lina eletricidade e município Manufahi da Daune e a pacote Sanulu Resin Rua. Maioria 15% Limanulu no balão finaliza ona. Husi Manufahi, Mariano Martins, ba RTTL. Atu retan informação factuais no atuais. Keta haluha inscreva e ha canal RTTL. Hanehan botão notificação. Fo comentário no fahetutan ba media social Siraseluk.